estrela no chão, hein? O céu no chão. Agora sim, inclusive. Olha o que não passou no meu. Deixa eu ver. Vai aparecer na frente ali, né? Tô vendo ali. Ah, é verdade. Não tem nenhum carro lá embaixo pra filmar. Ah, tem a ponte lá longe. Não dá pra ver a ponte, só o carro passando. Aquela